O que essas profissões têm em comum? E qual a diferença entre elas? Todas essas profissões são importantes para a sociedade. Antes de te responder, eu quero que você imagine uma cena. Você está casando e o fotógrafo não pode ir no seu casamento, mas ele envia uma câmera profissional. Aí eu te faço uma pergunta: será que o médico conseguiria realizar essa tarefa tão bem quanto o fotógrafo profissional? E se fosse ao contrário, você confiaria o bisturi na mão de um fotógrafo? A vida é assim, não basta ter apenas as ferramentas na mão. Precisamos operar com o conhecimento. E a diferença dos conhecimentos dessas profissões é o valor que recebe pelo serviço prestado. Fazendo uma pesquisa rápida pelo Google, a média de um fotógrafo é de R$1.800. Do motorista de aplicativo é de R$2.000 a R$4.000. Do faxineiro é de R$1.082. E o do médico é de R$17.000. Quanto que você acha que vale um fotógrafo com esse perfil? E desse outro fotógrafo? Deixa aqui nos comentários.